Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Isabela e no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês os produtinhos que eu recebi da loja Zafo. Vocês sabem que aqui no canal eu sempre mostro as minhas comprinhas e coisas que eu descobri em sites chineses como AliExpress, Mini in the Box, e a Zafo é mais uma dessas lojas chinesas que vendem produtinhos super baratos e que a gente adora comprar. Ela é conhecida por ter produtos mais hipsters, mais Tumblr, sabe, esses produtinhos que a gente adora, roupa, sapato. E o diferencial dessa loja é que já no site eles têm uma parte lá que é tipo um blog, que as pessoas vão comprando as peças, tirando fotos legais e postando. Então, por exemplo, esse boné de lá. Então eu cliquei lá no boné, vou ver lá o preço dele, as informações sobre ele, e no cantinho embaixo tem fotos de outras pessoas que já compraram esse produto e postaram essas fotos lá. É bem legal, tipo assim, pra você montar look, sabe? Por exemplo, eu comprei uma blusa lá. Como que eu vou combinar essa blusa? Com que eu vou usar isso? Aí você vai nas fotinhas e vê com que as pessoas estão usando, entendeu? É muito legal mesmo. Então eles entraram em contato comigo e me deram um cartãozinho de 100 dólares pra eu poder gastar com o que eu quisesse na loja. Então eu escolhi os produtos que eu queria testar e eu vou mostrar pra vocês hoje. A primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é esse vestido aqui. Ele tem um elástico na parte de cima, ó. Então ele serve pra vários tipos de corpos e vários tamanhos diferentes. E esse daqui eu comprei no M. Sempre que vocês forem comprar alguma coisa da China, sempre peçam um número maior do que o seu. Geralmente aqui no Brasil eu visto M na parte de cima e 38, 40 na parte de baixo. Então eu sempre tento pedir um pouquinho maior. Esse daqui, como ele tinha esse elástico, eu pedi o M mesmo porque eu sabia que ia dar certo no meu corpo, sabe? Ele foi 14 dólares e, ó, gente, ele é bem compridão mesmo. E aqui na parte da frente ele tem uma fenda. Na verdade são duas fendas, né? E eu amei esse vestido, gente, amei demais, ele dá uma leveza no corpo. Nossa, sério, eu amei muito. Eu já tirei fotos com ele, gente, as fotos ficam maravilhosas, sabe? Bate o vento assim, leva o vestido. Ai, sério, eu amei muito. E ele ainda deixa o ombrinho de fora assim, super fofo. A próxima peça que eu pedi foi essa saia preta maravilhosa. Ela tem um tule aqui, são três camadas de tecido. Essa daqui foi tamanho único porque aqui em cima, ó, ela tem um elástico que se adequa ao tamanho do corpo certinho. E ela foi 10 dólares, gente. Ela tem três camadas de tecido e é uma saia preta com tule por cima e embaixo, olha, tem esses detalhezinhos de rosas aqui, ó. Detalhes lindos e maravilhosos que estão super na moda. E são super Tumblr também, né, gente? Muito linda. É cintura alta e é daquelas saias midi, sabe? Que pega, assim, na metade da sua canela. Ah, eu esqueci de falar pra vocês, mas todas essas peças vieram embrulhadinhas, gente. Nunca vi tanto cuidado na minha vida, olha. Vem nesse saco aqui escrito Zafo. Cada uma das peças vem em um saco diferente. Eles são Ziploc, sabe? Outro acessório que eu comprei e amei foi esse chapéu. Eu nunca tinha tido um chapéu na vida, mas sempre quis ter. E esse chapéu aqui, gente, maravilhoso. Ele me lembra muito chapéu de bruxa, assim, sabe? O que mais me surpreendeu dessas compras, gente, foi a qualidade dos produtos. Eu juro pra vocês, já falei em vários vídeos aqui que eu não costumo comprar roupa nesses sites chineses, porque sempre tem aquela coisa estranha, que não se encaixa no seu corpo. Tudo, gente, 100% das coisas que eu comprei nesse site ficaram certinhas no meu corpo, ficou tipo perfeito, sabe? Parece que foi feito pra mim. Apaixonada em choker, né, gente? Então eu comprei essa daqui, ó, vou mostrar pra vocês. Você coloca ela aqui atrás assim, e aí aqui nessa parte que sobra você dá um nozinho e ela fica super fofa e pega, tipo, lá no seu umbigo, sabe? É bem legal pra usar com um decotinho maior, sabe? Muito, muito, muito legal mesmo. E foi um dólar essa daqui. A outra choker que eu pedi também foi um dólar, é essa daqui. Ela é meio que um veludo por fora e tem um pingentinho de sol. Também amei e super combina com vários tipos de looks diferentes. Uma coisa que eu achei, gente, que depois de muita, muita, muita procura, foi um kit de 12 dólares que veio. Essa mochilinha linda, ela tem o bolsinho maior aqui e o bolsinho menor, e ela é muito estilosinha. E aqui na parte de trás dela, ó, gente, tem as duas alças, né? E essas duas alças podem se unir, porque ela tem um zíper no meio delas, ó, e virou como se fosse uma bolsa assim, ó, de colocar assim de lado. E junto com essa bolsa, incluso nos 12 dólares, vieram essa carteirinha aqui, que é pra você colocar cartão, como se fosse um porta-cartão, sabe? Também no mesmo material que a bolsa. E essa outra bolsinha aqui também de colocar dentro da mochilinha, que é uma bolsinha normal pra você guardar suas coisinhas aqui dentro, sabe? Tipo maquiagem, o que você quiser. Quando eu fui
escolher as peças, eu tentei escolher o mais diferente possível, coisas que eu não acho aqui e até coisas que eu não costumo muito usar, né, gente? Uma dessas coisas que eu não costumo usar é, tipo, decote, mostrar muita pele, mostrar a barriga. Mas eu comprei esse topzinho aqui, gente, que tem a mesma estampa da saia, sabe? Que é uma rosa vermelha no fundo preto. Eu não costumo usar esse tipo de roupa, porque eu tenho um pouquinho de vergonha, mas eu amei como ficou em mim, gente. Ficou muito diferente. Aqui eu visto de P a M, então eu pedi o M pra não ficar muito grande e ficou certinho no meu corpo, gente. Sério, ficou certinho. A parte de trás dele aqui tem como se fosse um elástico também, porque aí se as costas forem mais largas ou mais finas, ele se ajusta. Ele foi 8 dólares. Já que eu já tô com esse boné aqui, né, gente, comprei esse boné também, um bonézinho preto. Atrás ele tem um negocinho de ajustar o tamanho pra ele caber na sua cabeça certinho. E ele foi 4 dólares. Agora, uma coisa que vocês vão pirar comigo, gente. Ó, eu vou falar o preço antes de mostrar o que foi. 4 dólares. Guardem esse valor, 4 dólares. Com 4 dólares, eu comprei isso aqui tudo de pincel, gente. Olha, eu nem desembalei ainda, tô desembalando agora, mas ele vem como se fosse um rosê, assim, mais escuro, e o resto do pincel é preto, e as cerdas são bem massinhas, gente. Vieram 18 pincéis, e esses 18 pincéis foram 4 dólares. Aqui, ó, eu queria mostrar pra vocês, todos eles vieram embaladinhos, ó, vou tirar agora da embalagem, veio um por um embaladinho. Eu também comprei um conjuntinho aqui de um top com um shortinho. Na verdade, eu só queria um top, porque eu achei ele muito lindo. Ele é daquele veludo molhado, meio rosa, sabe? Muito lindo mesmo. Foi 11 dólares esse daqui. E eu pedi ele no tamanho L por causa da parte de baixo, né? Que é o shortinho. Em cima, eu falei pra vocês que eu visto mais ou menos de P a M, e embaixo eu visto de M a G. Então eu já pedi o G, que é o large, né? Que é o L deles. E é assim, a bunda dele é bem grande, do jeito que eu gosto de usar as coisas. E a parte da frente é assim, gente. É muito fofinho, mas eu comprei mesmo por causa do top, porque eu achei ele muito lindo. Impressionantemente, o tamanho G em cima serviu em mim. E de novo, ele também tem um elástico nas costas, assim, que se ajusta e fica perfeito. A última coisa que eu vou mostrar pra vocês, vocês acreditam que foi de graça? Quando eu fui colocar todos os produtos no carrinho, parece que, tipo assim, a partir de um valor que você coloca, não sei se é 90 dólares, eles te dão a opção pra você escolher um dos produtos grátis. Tem, tipo assim, 3 ou 4 opções. E eu escolhi, gente, esse daqui. Como se fosse uma manta, mas na parte de baixo ele tem um rabinho de sereia, gente. Você coloca as pernas aqui dentro e fica parecendo uma sereia. Gente, isso aqui é muito grosso. A qualidade dele é muito boa. Eu não sei se isso é crochê, o que que é, mas é muito grossinho e muito quentinho pra aqueles dias de frio que não existem aqui em Goiânia. Mas enfim, é uma cauda de sereia que você pode colocar suas pernas dentro e se aquecer. Enfim, gente, essas foram as peças que eu comprei. Muito obrigada, Zafo, pela oportunidade. Eu amei os seus produtos, são maravilhosos. Ah, e mais uma coisa que eu esqueci de falar. A partir de 30 dólares que você comprar no site, o frete é grátis. Geralmente as compras da China demoram bastante pra chegar, vocês sabem, né? Todos esses produtos aqui vieram num único saco, eu não fui taxada e chegou em 30 dias. Então, eu super aprovei o site, super aprovei os produtos e espero muito que vocês gostem também. O link de todos os produtinhos que eu mostrei aqui vão estar aqui na descrição, é só clicar pra você ir pro link do produto. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de me seguir lá no Instagram, é @isaborgesh, que eu vou postar o look de todas essas comprinhas que eu fiz. E também de se inscrever aqui no canal e de curtir o vídeo se você gostou, tá bom? Então tá, tchau e até o próximo vídeo.